Oi, Nix Moira por aqui. Meu treinamento de corpo, mente e espírito já está terminado. Agora terminar as aulas de solda. E como tá chovendo aqui desde a madrugada, não tem como mexer no carro. Então vamos fazer o quê? Eu vou fazer a modelagem de uma encomenda que eu tenho, de um vestido que vai até os pés, mangas bufantes, para uma ordem iniciática. Mas eu não posso mostrar. Então, não vai ter como filmar. É segredo. Simbora então pro dia. Oi, Nalinha, quer dar oi? Fala oi. Fala oi. No anterior nós falamos sobre aço carbono. Então o aço carbono se usa mais a TIG normalmente para funilaria, quando algum funileiro quer uma chapa fina usar a TIG, porque tem um contorno melhor na hora de você soldar, e ela não tem uma soldadura como é a solda minha funilaria. Mas calma, que isso depois nós vamos fazer um vídeo específico. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just open up, don't be scared. Crack, and if you get in my way, you gonna. Deixa eu entrar, você já pode inclinar. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou primeiro fazer um encostado, tá? Ó como que tá a ponta, tá limpinha. Vou fazer encostado e vou abrir, ó. Fazer outro, encostado. Agora o compressor ligou, legal. Mas eu não vou cortar o vídeo não. Tá vendo que tem vários respingos? Não sei se a câmera consegue pegar legal. Mas agora tem vários respingos de metal que vou daqui pra cá. Isso não pode. Tá vendo que isso aqui, ó, com o tempo, se você continuar fazendo assim, você vai estragar o seu consumível. Muito rápido. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Modelagem quase terminada. Agora, se amanhã não chover, eu volto a mexer no carro para até que enfim conseguir voltar a andar. Tá gostando? Curte, comenta, compartilha. Até amanhã. Fui!